galera, eu tô aqui pra mais um vídeo de slime, gente. Mais um vídeo não, porque é o primeiro vídeo, né? Gente, ontem eu fui pro aniversário, por isso que eu não gravei vídeo. E eu ganhei essa slime, eu ganhei um monte de coisinha. Eu ganhei uma bolsinha do Stitch, porque o aniversário foi do Stitch. Eu ganhei várias coisinhas, ganhei brinquedo. Gente, a gente dá o presente e leva o presente de volta, porque a gente ganha também, né? Mas o presente que a gente dá fica caro, né? Mas olha essa bolha aqui. Gente, então agora não. Eita! Ui! Gente, caiu nada. Eu vou prender meu cabelo, porque se cair slime no meu cabelo, vai ter que cortar, né? Então eu vou prender. Prendi. Gente, me ajudem aí, vai. Eu só tenho 2 inscritos. Se inscreve aí, vai. Meu nome é Rafaela Martins. Não, Rafaela Martins não. O nome do meu canal é Gi. O nome da minha mãe, Gi e Rafa. Gi e Rafa, tá, gente? O nome do canal. Então, já se inscreve. Ai, gente, desculpa, fica saindo. Gente, eu queria pedir alguma coisa, um negócio pra vocês. Gente, então, eu queria pedir um negocinho pra vocês. Se inscreve no canal, deixa o like e ativa o sininho aqui, tá, gente? Gente, não vou esse barulho, tá? Porque tá fazendo amor. Gente, eu vou fazer outra bolha aqui. Ai, gente, não deu. Nossa, foi bem na hora, gente. Mas vocês conseguiram um pouquinho aí, né? Gente, eu vou tentar fazer a maior bolha do mundo. Mentira. A maior bolha do mundo é assim, o tamanho de uma casa. Vou tentar fazer pelo menos até aqui, ó. Tá falando com quem? Pessoal? A minha mãe. A minha mãe pintada. Esse vídeo é só de bolhas, tá? Ai, gente, não deu. Passa aqui. Ah, que saco, fica caindo, gente. Briga, gente, briga, macia. Gente, eu tenho TikTok aí também, tá? Meu nome é no TikTok Rafaela Martins, tá? E no Instagram Rafaela Martins também. Briga, macia. Ah, gente, eu vou falar quando tem vídeo e de shorts. Que eu não fiz nem shorts ainda. Que eu pensei hoje, né? Ó, gente, vai ter vídeo de domingo. Ah, não, gente, domingo eu tô de folga. Mas eu já de domingo, né? Mas eu quis fazer isso, né, gente?
Porque faz tempo que eu fiz. Gente, então vai ser de segunda a quinta. Tá? E sexta também, tá? O short vai ser de sábado e quarta, tá bom? Sábado e quarta. E terça também. Então, gente, eu já vou marcar aqui no meu caderno, tá? Mas depois. Bora lá. Ei, você já assistiu Cobra Kai? Já assistiram Cobra Kai? É karatê, gente. Na Netflix. O nome dele é Cobra Kai, tá? Gente, eu consegui. Mãe. Gente, vocês viram? É desse tamanho a bolha. Gente, para. Tô gravando. Pera. Gente, voltei. Agora tá na hora Gente, de tirar isso aí, precisa usar a mesa, olha. peraí. Um pedacinho pra aqui. Peraí. Gente, eu vou parar um pouquinho aqui de novo, só pra mim almoçar aqui, tá? Gente, esse é o nome da slime. Gente, ela tem a cor rosa e roxo aqui. Mas aí, quando vai mexendo, fica roxo assim. Aí não tem como. É muito bom assim mesmo. Ai, eu tenho uma cinta. Mas se misturar, fica marrom. Eu não posso misturar. A última coisa que eu vou mostrar pra vocês é essa rola aqui, ó. Segunda, que é amanhã, eu vou fazer um vídeo de vocês, pra vocês, dos brinquedos que eu ganhei, tá? Tá tudo dentro de uma bolsinha. Então, tchau, tchau. Vou pular. Não, né, gente? Porque eu vou continuar o vídeo, só vou almoçar. Tchau, tchau, gente. Vou pular. Gente, voltei com vocês aqui. Eu almocei. Agora eu vou tirar de novo essa imagem daqui.
aleatório, certo me importa. Soltar minha boca, acerta pra posso. Soltar minha boca, acerta pra posso. Ai, gente, desculpa, saiu. Uou, mãe! Mãe! Gente, ficou aqui. Olha o tamanho dessa bola, gente. Tamanho. Um cara aleatório. Gente, talvez eu vou pra casa da minha prima hoje. Casa não, pro apartamento. Talvez. Gente, ela também é youtuber, tá? Gente, eu acho que eu tenho muitos seguidores porque eu só faço videogames. Mas também dá muitos inscritos. Mas eu acho que eu tenho que melhorar mais um pouquinho. Talvez, né? Tem que melhorar mais um pouquinho. Né, mãe? Eu tenho que melhorar mais, né? Gente, eu tenho que melhorar mais na fala, né? Mas talvez eu possa fazer graça no vídeo. Vocês podem gostar, né? Gente, meu sonho é assim, ter muitos inscritos, até milhões. Gente, gente, eu acho que eu já sei o que eu vou fazer. Olha o que eu vou fazer, gente. Gente, eu tenho mais. Eu tenho exame, só que tá pequena. Será que o rosto não vai ficar coçando? Gente, minha prima já fez isso. E o rosto dela ficou coçando muito. Gente, é muito gelado. Gente, tá muito gelado. Muito gelado. Eu vou sozinho, pô. Tá fora da quente. Você passar aqui, meu irmão? Tá fora da quente. Vou pegar a papo. Deixa ele que eu lavo. Não, o quê? Lavei as botas, lavei umas meias que estavam ali. Aí segunda-feira eu mexi naquele carro lá, eu desci 6 da manhã. E aquele carro não coloca, né? Adiantadinho. Ai, gente. Acho que bicho, isso é massa, né? Não, é slime. Tô gravando. Fica saindo? Quase misturar. Fica saindo.
dentro da bolha. Gente, olha que barulho de pum faz. Eita. Peraí. Viu? Viu? Ó, vou fazer mais uma vez. Não fui eu que peguei, tá vendo? Pois é. Viu? Parece barulho de pé de verdade. Mas não parece barulho de pé de verdade, olha. Gente, é muito engraçado. Se fosse pelo amor... Mas será que amanhã a Lourdes vai pra escola? Não sei. Gente, eu vou perguntar aqui um negócio pra ela. Então, gente, eu já vou sair daqui, tá? Sai não. Ai, gente, peraí. Voltei. Gente, eu vou parar de novo aqui pra me ligar pra Lourdes. Tá bom? Tchau, tchau. De novo. Mas eu volto. Gente, eu vou ter que encerrar esse vídeo com vocês. Você não já tinha encerrado? Gente, desculpa. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Beijões. Gente, eu vou ter que encerrar. Tá? Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.